Fala aí, pessoal, aqui é o Venextreme trazendo um jogo novo aqui no canal, galera, Angry Shark World. Cara, o mundo dos tubarões com fome, faminto. Vamos fazer assim uma partidinha só pra vocês entenderem como é esse jogo. E se vocês quiserem ver mais vídeos desse jogo, galera, detonem aí o like, que é muito importante mesmo o like de vocês. Bom, jogar. Olha o tamanho da boca do bichinho. O que eu fiquei triste aqui... Ó, galera, vamos aqui pra cima, que aqui eu acho que deve ter banhistas. Vamos comer ele. Nosso objetivo é completar, comer mais pessoas pra gente poder evoluir o nosso tubarão. Tipo, existem vários tubarões. S, L, M, X, S. E tipo, conforme a gente vai comendo as coisas, os tubarões vão evoluir. Vem cá, gordinho. Nossa, comi um de ouro, galera. Tem um de ouro aqui. Eu vou comer esse de ouro. Ah, o de ouro fugiu. Ai, meu Deus, eu tenho que voltar. Deixa eu comer essa gordona. Não, não vou conseguir. Volta, Venom. Volta, Venom. Voltamos. Conseguimos voltar pra água. Como a gente vai evoluindo, galera, vai comendo gente, ou outros peixes, ou gaivotas também, porque a gente consegue pular pra pegar essas gaivotas, ó. Ó, ó. Ó, ó, ó esse pulo. Ah, moleque, comer esses peixinhos agora. Deixa eu comer os turistas primeiro, os banhistas, galera. E depois a gente se aprofunda lá pra dentro. O que me deixou triste é que eu tô jogando aqui no iPad. E quando eu baixei o jogo pra jogar no meu Android, no meu Galaxy, na verdade, eu ganhei 10 mil de gold só por ter jogado, só por estar jogando em um Galaxy. A Apple não faz isso. Ó, pegamos outra pessoa dourada, galera. Estamos sem turbo. Estão vendo que nossa vida tá pequenininha e nosso turbo também tá pequenininho, galera. Vamos comer esse gordo aqui, que o gordo dá bastante carne. Ah, se eu entrar ali na água, o tubarão vai ficar feliz em tentar me comer, galera. Me morder. Sai daí. Cadê o policial? O policial fugiu? Vamos comer mais um banhista e vamos começar a adentrar pra dentro do mar, galera. Ó, temos aqui esses cardumes. E no meu Galaxy é um Galaxy S7. A gente ganhou também um mascote, galera, que nos ajuda e a gente comer aqui. Vamos comer mais uns peixinhos. Opa, 500, beleza. A tartaruga pequena a gente consegue comer porque ela é pequena. Mas existe a tartaruga grande que a gente não consegue... Ó, um peixinho dourado, galera. Existe uma tartaruga grande que a gente não... Ó, essa aqui, ó. A gente não consegue comer. É preciso um tubarão M. Opa, essas bombas aqui matam a gente numa só. E o som começou a dar ruim. Vocês, a partir de agora, vão ficar sem som, galera. Infelizmente. Que droga, mano. Que droga. Maldito som. Por que que o som foi ficar ruim? Foi bugar bem agora. Bom, não faz mal. Vocês vão vendo a gente aqui comendo ele. Ai, caraca. A água viva, ela também tira a nossa vida. Se a gente apertar pause, galera, a gente consegue ver... O mapa que eu ainda não tenho. E no Samsung, eles disponibilizam esse mapa pra gente ver onde ficam as letras. Porque existem letras aqui que se a gente pegar, a gente completar as letras, a gente ganha prêmios, cara. E esse tubarão, ele tá praticamente pelado. Mas a gente consegue evoluir ele. E conseguimos colocar turbo nele, mira laser, olho biônico. Cara, dá pra colocar muita, muita, muita coisa... Aqui no tubarão. Bom, vamos seguir nessa direção aqui. Ó, um cardumezinho aqui, ó. Com umas... Opa, tartaruga eu não consigo. Mas achamos uma letrinha, duas letras. O N e o Y. Tem que escrever Angry. Olha, cardume de peixes dourados, mano. Olha, olha o mergulhador. Esse mergulhador nos ataca, galera. Olha, esse peixinho aqui deve ser bom, mano. Esse peixinho, comi. Meu tubarão tava sangrando. Ganhamos uma esmeralda, que é tipo gema no Clash Royale, tão ligado? Esse jogo é pra mobile, galera. É da Ubisoft e, tipo, é pra... Opa, mais uma letra. Cara, se a gente conseguir... Ai, meu Deus! Se a gente bater nessas minas, a gente morre instantâneo, galera. Tô ficando sem vida, preciso comer. E a fome desse tubarão, ele tá sempre faminto. Tipo, é sempre... Tá sempre com fome. Tanto que o nome dele já diz, né? Angry Shark World. Ó, esse tubarão ali, a gente não consegue pegar ele. Ele vai comer a gente se a gente chegar perto daquele tubarão. Ai, caraca, água viva. Água viva, mas eu vou passar por aqui, galera. Eu vou passar... Passei. Passei. O caranguejo a gente não consegue. Olha, tem uma corrente de água, galera. Uma corrente de água. Mas beleza, ainda bem que eu tô aqui perto dos tubarõezinhos. Ai, meu Deus. Ui, ui, ui. Corre, Venoninho. Corre, corre. Ai, meu Deus. Eu tô ficando com fome. Ui. Vou morrer. Eu vou morrer. Deixa eu comer essas lulas aqui. Consegui comer uma lula. Deixa eu comer outra lulinha aqui. Ai, meu Deus. Eu vou morrer, galera. Opa, o G. Morri. Levei uma flechada no olho. Tinha um nadador por aqui, galera. Tinha um nadador por aqui. Que maldito, velho. Olha só, nós vamos upar o level dele. A gente deve conseguir chegar se ela é level 3, mano. Opa. 4. Estamos nível 4. Eu vou fazer o som voltar, galera. Beleza, já temos som novamente.
Estamos nível 4, pra gente passar de nível temos que chegar a nível 10. Devore para desbloquear novos tubarões. Estamos em 26%, galera, pra gente pegar um tubarão S. Eu tô tão triste de estar sem gold aqui no meu Galaxy. Eu tô com 10 mil e pouco de gold porque já nos deu. Vamos ver os tubarões que tem. Olha só, esse é o que a gente tem. Tubarão classe S, tubarão classe M, tubarão classe L, XL e XXL, que é o tubarão gigantescamente gigante, mano. Olha aquele tubarão. Existem coisas pra gente selecionar aqui, pra gente equipar nosso tubarão. Como eu ainda não tenho dinheiro nenhum, muito menos gema, rubi. Vamos chamar de gema que a gente tá habituado. Eu não consigo upar tubarão nenhum, vamos colocar pra usar. A gente consegue gastar 25 moedas pra aumentar a velocidade dele, aumentar a mordida e aumentar o turbo. Eu não sei se vale a pena eu estar gastando as minhas moedinhas tão preciosas agora. Porque eu não tenho 10 mil moedas, igual eu vou ficar batendo na tecla que é pra ver se a Apple faz um contrato aí com os caras. Não vai, né? Porque deve ser uma só. Cara, então eu vou aumentar o meu, minha velocidade e o meu turbo. Mas eu vou gastar 50, mano. Não faz mal. Velocidade e turbo. E aqui tem os itens que dá pra gente colocar nele. Ó. Tem aqui o Dave, que ele tá desbloqueado por enquanto. Ele vai nos ajudar. Ele tem aparelho, mano. O Dave tem aparelho. Temos aqui o Kraken, que é uma lula? Um polvo. Temos aqui uma foca, velho. A Ana dá mais 10 de vida. O Kraken dá o quê? Não dá nada. A Ana é boa, dá 10 de vida. O Logan, que é um tubarão serrote. Félix, Cécio. Temos a águia, galera. Mas tá tudo bloqueado por enquanto. Esse Trevor, mano Trevor, salve mano Trevor. Ele vem desbloqueado pra gente. É o mascote que vem desbloqueado pra gente no Galaxy, galera. Temos aqui vários itens pra botar neles, mas nós não temos dinheiro. Olha, o mapa ele custa 500. Eu não tenho 500 moedas pra gastar no mapa. Mas o mapa é muito bom, que nos ajuda a pegar todas as letras. Vamos jogar mais uma vez? Olha o mundo, galera. Olha esse mundo. Lembrando, se vocês quiserem, Arábia, China, velho. A gente estamos numa ilha pacífica, Pacific Island. Beleza, mano. Vamos jogar mais uma no Pacific Island. Deixem like, galera. Muitos likes aqui. Se vocês querem que eu traga mais vídeos de Angry Shark World. Vamos jogar mais uma vez aqui. Eu espero que o som não fique bichado, porque eu fico mexendo muito no iPad. Aí ele fica... O fio que é conectado na placa de captura, olha isso. Torce, desencaixa um pouquinho. Tá, vamos ver aqui embaixo. Vamos comer aqui embaixo primeiro. Vamos comer aqui embaixo primeiro, galera. Vamos comer aqui embaixo. Depois a gente passa lá pra cima pra comer os turistas. Vamos fazer a limpa aqui embaixo. Vamos comer mais esse barrigudinho. Vamos comer uma... Ai, quase que eu como uma ave dessa. Comi. Nossa, os pelicanos estão morrendo. Nossa, eu tô comendo os pelicanos todos, mano. Eu sou muito comedor. Eu sou muito... Vem cá, menina. Vem cá que eu vou te comer. Comemos mais uma banhista aqui. Bolado pra caramba. Nós somos tubarão do mal, galera. Nós somos um tubarão do mal. Ataque dos tubarões aqui, bolado. Vem cá, gordinho. Eu gosto de comer os gordinhos, porque os gordinhos dão bastante carne, galera. Ó, eu vou pegar aquele gordinho lá na areia. Ó, peguei. O que esse pelicano tá fazendo aqui? Missão cumprida, obtenha a pontuação, não consegui ler. Quem conseguiu ler, olha, meu, nosso turbo tá fraco, mano. Eu quero dar um pulão ali em cima, que eles vão ficar até bolado. Ó. Boa, você usou o turbo, eu sei usar o turbo, mano. Eu sou comedor de gente. Ó o gordinho na boia, Bom, a gente tá mais rápido e nosso turbo tá recarregando mais rápido. Isso vai nos ajudar futuramente, galera. Quando a gente for lá pra baixo pro mar. Nossa! Nossa, tem um policial tá me atirando. Pera aí, galera. Aí, eu tenho que voltar. Ui! O policial ficou me atirando, mano. Deixa eu comer mais esse banhista, que eu vou agora pro fundo do mar. Que eu vou me aventurar por lá. Nossa, o policial atira, mano. E a gente morreu a última vez pra um mergulhador, mano. Ali, ó. Vem cá. Essa aqui é mergulhadora, mas ela... Ai. Isso, não adianta bater as perninhas, não. Missão cumprida. Eu quero completar a febre do ouro, galera. Beleza. Ah, aquele bichinho nos dá uma gema. Eu vou falar esmeraldas ou gema, galera. Porque eu ia falar esmeralda agora, mas eu lembrei de Clash Royale. Falei gema. Vou comer esse cardumezinho aqui. Nossa! Pera aí, esse peixe aqui me mordeu. Ele me mordeu, não vou deixar eu tomar... Ó, mais uma gema pra gente. Beleza. Peixe joia, galera. É uma joia, beleza. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui no fundo do mar, galera. Essas águas-vivas a gente não consegue comer ainda.
porque o nosso tubarão é o tubarão de início, né, galera? A gente não... Opa, esse barrigudinho aqui é bom. Ai, ui, ui, ui. Ui, ui. Vamos comer, vamos se alimentar, porque aquelas águas-vivas tirou vida pra, da gente pra caramba, mano. Opa, febre do ouro. Febre do ouro. Vamos comer agora. Agora é a hora de comer, galera. Agora é a hora de comer os tubarãozinhos em tudo. Febre do ouro. Eu gosto muito da febre do ouro. Mano, quando a gente... Esse caranguejo, olha lá, a gente não consegue comer ainda porque a gente é um tubarão filhote ainda. Tô vindo pro fundo do mar. Olha o tamanho dessa baleia. Olha o tamanho. Necessário tubarão XXL pra comer aquela baleia, galera. Ou seja, dá pra comer aquela baleia, mas é necessário um tubarão. Nossa, esses tubarãozinhos estão me matando. Sai fora. Deixa eu comer que eu tô morrendo. Deixa eu comer. Ai, meu Deus, vai me matar. Comi. Vamos sair daqui, que aqui não tem comida, galera. Aqui não tem comida. Ui, outro baleião. Vem cá, baleião. Vou comer esses peixinhos aqui pra gente recuperar nossa vida. Vou morrer, galera. Caraca, esses peixinhos estão fugindo. Vamos tentar comer esse cardumezinho. Opa, esse cardumezinho deu pra gente se alimentar bem. Não foi, nossa, que alimentação boa, tio Vendo. Mas toda comida aqui é bem-vinda porque a gente tem a boca grande. Devore qualquer peixe, é isso que eu tô fazendo. Eu tô devorando qualquer peixe mesmo, mas eu gosto mais dos peixes graúdos. Olha as raias, será que a gente comer a raia? A raia tá... Ai, meu Deus, sai, foge. Meu Deus, morri. Na hora que eu ia pegar o vaso com alguma coisa dentro, galera, o vaso de elixir, eu morri. Me salve, eu não vou pedir pra salvar, porque eu não quero estar gastando minhas esmeraldas que eu custo tanto pra ganhar. Chegamos no nível 5, galera. Chegamos no nível 5, isso é bom pra caramba, ó. Desbloqueamos várias coisas, mano. Devore qualquer peixe, mais 100 de ouro. Obtenha uma pontuação acima de 1000, beleza. Caraca, mano, caraca. Vamos ver o que tem aqui que a gente consegue comprar pra ele. Olha o Dave. O Dave tá bloqueado ainda. A gente não consegue. Caramba, mano. Eu queria pelo menos... Deixa eu ver qual tubarão que eu queria pegar. Esse tubarão aqui eu gostaria de tê-lo. Ele custa 45. 45 gemas. Eu não tenho isso nunca. Esse tubarão vai vir ainda. Bloqueado. Tá bloqueado. Cara, tem muitos tubarões aqui. Olha, esse tubarão eu também gostaria de ter ele. Tubarão cabeça chata. Tá, mas o que vai ser mais provável da gente obter, que tá mais perto, é esse aqui, o tubarão sardo, mano. Eu gostaria de ter o tubarão sardo. Pra gente ir pra fase S, pra desbloquear os tubarões S, a gente precisa completar essa barra que tá 36%. Tá, a gente vai... Eu vou, se vocês quiserem, no próximo vídeo, eu já vou trazer, galera... Na classe S desbloqueada, pra gente pegar um tubarão novo. Então deixem muitos likes pro no próximo vídeo a gente trazer um tubarão tunado aqui pra gente, fortão pra caramba e gordão. O tubarão que dá pra gente ir montando ele, ele fica igual tá aqui, ó. Tá vendo esse tubarão aqui? Tô mostrando pra vocês. Esse tubarão aqui, tipo, ele já tá cheio de itens. E é muito bacana da gente conseguir pegar um tubarão assim, conseguir desbloquear um tubarão. Olha, tem aqui um anzol, galera. Voltei pra aqui, ó. Peguei o anzol, mas tô preso na linha? Não, não tô preso na linha. Bom, esse nosso vídeo de Angry Shark World vai ficar por aqui, galera. Quem quiser mais vídeos, deixa aquele like, comentem aí o que vocês acharam do jogo. É um jogo muito bacana pra vocês passarem o tempo aí e se divertirem aqui também com o tio Venom, galera. Nosso vídeo vai ficar por aqui. Muito, muito, muito obrigado mesmo a todos vocês que assistiram. Um super, hiper, mega abraço. Fiquem bem! Haha, o saltinho pra gente ficar bem de boa aqui com o nosso tubarãozinho. Fui!